Você está no canal Acessibilidade Android todo o tempo. Se inscrevam no canal e ativem o sininho de notificações. E deixem o seu like e façam os seus comentários. E compartilhem o vídeo para você não perder nenhum do nosso conteúdo. Olá, meus amados! Para quem não me conhece, eu sou o pastor Leonil, conhecido como TTS. E você está no canal Acessibilidade Android todo o tempo, trazendo a tecnologia até você. Então, meus amados, passando por aqui para estar trazendo mais uma super novidades para todos vocês. Mas antes de estar trazendo essa super novidade, eu quero que você dê uma passadinha aqui rapidamente aqui na descrição do nosso vídeo, aonde eu vou estar deixando o link de convite do nosso grupo do WhatsApp, que está aí, amados, bombando, meus queridos. Vem pra cá, não perde tempo, corre, querido, as portas estão abertas. É novidade em cima de novidade. E também vou estar deixando o link dos nossos canais parceiros aqui também na descrição do nosso vídeo. Então, vamos estar deixando de conversa, sem mais delongas, bora para o vídeo. Pois bem, meus queridos, a nossa novidade do nosso vídeo de hoje é que eu vim estar trazendo mais uma continuação do nosso vídeo de como estar baixando os nossos temas de som exclusivamente do nosso grupo Acessibilidade Android todo tempo. Mas dessa vez eu criei um novo clique automático para vocês estar conseguindo estar baixando de uma forma mais fácil, de uma forma maneira, de uma forma mais simples, prática e objetiva, tentando sempre facilitar para todos vocês. Só com um único gesto vocês vão estar conseguindo fazer tudo isso, amados. Então, meus queridos, a gente vai estar deixando o link do arquivo aqui na descrição do nosso vídeo. Então, meus amados, vamos lá estar aprendendo, estar baixando os nossos arquivos e estar usando os mesmos. Então, amados, olha só, a pasta aqui ela está em .zip. A gente agora vai estar extraindo. Quanto tempo de som do grupo Android todo tempo.zip 30 de julho 19 horas e 5 minutos 1,18 KB. Clique aí para abrir a pasta. Todos marcado. 1 selecionada. Ir para a tela inicial. Tema de som do grupo. 1 marcado tema. 1 cancelar botão. 2 extrair botão. Vamos clicar aqui, extrair botão. Tema de som do grupo Android todo tempo caixa de texto. Cancelar botão. Extrair botão. Clica novamente, extrair botão. Extraindo pasta. Não marcado exibir senha botão. Prontinho, aqui nós adicionamos uma senha. Como já falei em outros vídeos anteriores, eu sempre estou colocando senha nas minhas pastas. Para quem quer estar usando,
os meus cliques automáticos e as minhas pastas. Vai estar adicionando aí a minha sigla, que é TTS, como todo mundo aí já sabe. Olha só. Cancelar botão. Não marcado exibir senha botão. Senha caixa de texto editar. Ando. Vamos colocar aqui TTS. Y. T. T. S. S. Prontinho. Não mar... TTS caixa. Não marcado. Cancelar botão. Tem que cancelar. Extrair botão. Extrair. Quando você clicar aqui extrair, ele já vai começar o processo para extração, para descompactar a pasta. Vamos lá? Nova notificação. 2 temas de som do grupo Android todo. Crescente botão. 2. Então é super rápido, amado. Já extraiu a pasta. Navegar botão. Ó. 2 temas de som do grupo Android todo tempo 30 de julho 19 horas e 58 minutos 2 itens. Aqui temos 2 itens dentro dessa pasta. Vamos estar clicando para abrir. Prontinho, amados. Então, queridos, 3 que fica 30 de julho 14 horas eu e 13 adicionei minutos. aqui o config. 2 baixar tema de som do grupo Android todo tempo 30 de julho 14 horas e 13 E minutos também adicionei 252B. aqui o arquivo, que é este que nós vai estar usando. Então, amados, o que acontece com esse config? 3 que fica 30 de julho. É só se na sua pasta, lá dentro de gestores, dentro da subpasta, não tiver nenhum tipo de arquivo, não tiver um config. Por isso que eu sempre posto aqui este config, explicando aí para vocês, tá ok? Para que a pasta venha funcionar corretamente, porque quando criamos o clique automático, sempre ele cria o config, né? Que é para funcionar a pasta. Se no seu aí já tem, não é preciso você mover esse config, mas se não tem, é preciso você mover, tá ok? Então eu não preciso do config porque eu já tenho, só vou mover 2 baixar tema de som do grupo Android todo tempo 30 de julho 14 horas e 13 minutos o 252B. arquivo. Baixar 2 baixar tema de som do grupo Android todo tempo tema 30 de de julho som 14 do horas e grupo 13 minutos Android todo tempo. 252B. Vou dar 2 toques e manter pressionado. Prontinho. Baixar tema de som do grupo Android todo tempo. Aqui no meu aparelho, no canto inferior, na parte de baixo, 4 excluir item selecionado temos botão. aqui excluir, 3 compartilhar arquivo selecionado. compartilhar, 2 copiar arquivo copiar selecionado. 1 mover arquivo e selecionado botão. mover. Vou clicar aqui em mover. Você que escolhe, mas se você quer copiar ou mover, eu vou vir aqui e mover mesmo. Prontinho. Navegar botão. Aqui no canto superior do lado esquerdo, na parte de cima, temos navegar botão. Pesquisar botão. Tem pesquisar. Mais opções. Ir para a tela inicial meus arquivos botão. Vou clicar aqui, mas ó. Tema de som do grupo Android. Download. Ó. Navegar botão. Mais opções botão. Ir para a tela inicial meus arquivos botão. E para trás iniciar meus arquivos botão. Prontinho. 2 analisar armazenar. 1 lixeira. Mais opções. 2 cartão SD5. 1 armazenamento interno. Vou clicar no meu armazenamento eterno. Prontinho, agora vou procurar minha pastinha do G-Show. 7 movies 30 de julho. 15 contador.txt. 14 29 de julho 22. Está aqui a pastinha do G-Show, clica nela. Vou procurar agora a pastinha dos gestores. Cancelar botão. 10 Lebros 30. 9 gravação com plugin 20. 10 Lebros 30 de julho 10 horas e 52 minutos 300. 9 gravação. 8 dias 22 de julho 23 horas e... Iniciar 8 gestos 22 de julho 23 horas e 7. Prontinho, vou clicar aqui em gestores.
Prontinho. Mover aqui botão. Um item. 2 no TTS 30 de julho, 19 E horas. está renomeando aqui, amada, a subpasta com o meu nome, tá ok? Você vai estar adicionando a subpasta. Quando você clicar dentro de gestor, não boa para dentro de gestor e procure a subpasta, tá ok? 2 no TTS 30 Aqui de no julho. meu caso está o meu nome, Lionel TTS. Vou clicar nela, ó. 2 no TTS 30 de julho. Prontinho, no canto inferior do lado direito, temos aqui, amados, olha só. Mover aqui botão. Mover aqui, no canto inferior do lado direito, na parte de baixo. Clica aí. Lion TTS. Prontinho. Agora eu vou fazer o menu principal do G-Show. Menu principal. Eu quero, amada, estar também pedindo a vocês que deixem aí nos comentários se aí no seu G-Show deu certo esse novo clique automático, tá ok? Menu principal. É de suma importância para mim. Configurações do Giesho. Clique aí em configuração do G-Show. Giesho mais. Agora vamos lá. 4 configurações de ações. Configuração de ações. 4 descrições. 3 configurações de gestos Lion TTS. Prontinho, aqui está com o meu nome. Você vai entrar aí nas suas personalização, configuração de gesto. Lion TTS. Aqui agora a gente vai estar escolhendo um gesto, amados. 7 varrer para cima e para baixo início. Padrão. Prontinho, vou escolher este gesto. Varrer para cima e para baixo. Varrer para cima para baixo. Cancelar. Arbot. 10 não marcado. Baixar tema de som do grupo Android todo o tempo. Vamos estar clicando. 7 varrer para cima e para baixo. Baixar tema de som do grupo Android todo o tempo. Prontinho, agora vamos estar voltando uma telinha para salvar o gesto. 3 configurações de gestos Lion TTS. Nova notificação de gesso mais salvo. Prontinho, amado, já foi salvo o nosso gesto. Vou voltar mais uma telinha. 4 configurações de ações. Vou voltar mais uma telinha. Prontinho, queridos. Navegar botão. 4 que Já estamos aqui na telinha aonde eu estava, dentro de gestores, dentro da subpasta, tá ok? Então vamos lá. Agora a gente vai estar, amados, atribuindo o gesto, ou seja, está ativando o gesto de cima para baixo, como eu coloquei aqui, para a gente ver, né, que o clique automático ele está funcionando corretamente. Então vamos lá. Olha só, eu não preciso fazer mais nada. Eu não preciso mais daquele processo, fazer o menu principal do G-Show, configuração do G-Show, ou ir ali baixar recursos adicionais, e ali tema de som, ou se não fazer o menu principal do G-Show, configuração do G-Show, configuração de feedback, download tema de som. Não preciso, querido, só com esse clique automático ele vai fazer tudo isso, amados, para facilitar para mim e para você. Olha só, fazendo agora. Menu principal. Giesho mais. Configurações de feed. Temas de som. Temas de som. Busca rápida caixa de texto. Meu botão. 1 Abdul. Meu botão. Prontinho, aqui ele já funcionou, tá ok? Configurações de feedback. Vou voltar mais uma vez. 3 configurações de... 4 quem fica. Recentes botão. Vou fechar tudo aqui. Tela inicial. Fechar tudo botão. Tela inicial 1 de 1. Vou ativar novamente o gesto. Menu principal. Giesho mais. Configurações de feed. Temas de som. Temas de som. Android todo tempo cadeira de rodas bengala para seguro. Prontinho. Se da primeira vez não deu certo, você faz a segunda vez. É porque é muita opção que ele entra, né, amados?
às vezes ele dá uma pequena falha, mas deu certo. A segunda vez aqui, depois que eu fechei todos os aplicativos, olha só. Meu botão. 1. As aventuras do Jack Chan, desenho animado. 2. Desenho animado do Scooby-Doo criado pelo Lion TTS do grupo Acessibilidade Android todo o tempo símbolo de cadeira de rodas bengala. 3. Os Cavaleiros dos Zodíacos criado pelo Lion TTS do grupo Acessibilidade Android. Então está aqui todos os nossos temas de som, queridos. E também, amados, tem mais alguns novos temas de som que eu criei. Eu não consegui postar aqui no servidor do G-Show, mas eu postei lá na loja do Telegram. Nós temos uma loja com o nome Loja Acessibilidade Android. Todo o tempo esse canal está público, você pode estar entrando lá na loja e estar baixando os nossos novos temas de som, um melhor do que o outro, queridos, tá ok? Temas de som. Android todo tempo cadeira de rodas. Meu botão. Vou voltar tudo, olha só. Tela inicial 1 de Vou ter tudo mais uma vez. Disposição. Vou fazer só mais uma vez, amigo, Terça-feira, pra 30 de julho. vocês verem. WhatsApp. Olha só. Menu principal. Giesho Mic. Configura. Temas de som. Temas de som. Busca rápida caixa de texto. Aí você viu aqui, não entrou como entrou da outra vez. Vou fechar aqui, Recentes, ó, tudo. Tela inicial. 1 dia. Fechar tudo botão. Vou WhatsApp. atribuir mais uma vez o gesto. Vamos ver se vai dar certo. Menu principal. Giesho. Configuração. Temas de som. Temas de som. Busca rápida cai. Meu botão. Então fica assim, amados, né? Tem hora que ele ativa, ele consegue, né? Já deixar tudo selecionado, e às vezes ele não consegue, né? Porque, como eu disse, é muito cliques que eu fiz aqui, né? Foi um processo muito grande, mas já deu para facilitar para vocês. Então eu espero que no de vocês dê certo. Aqui deu certo, você viu que deu Recentes certo. botão. Vou Tela fechar mais Gesto. uma vez Fechar tudo botão. tudo. Vou atribuir pela última vez o gesto para ver se ele reconhece. Mas está funcionando tranquilamente. Se não funcionar aí no seu, é só você colocar aí, amados, o nome Android todo o tempo, tá ok, queridos? Olha só, fazendo o gesto. Menu principal. Giesho. Configurações de feed. Temas de som. Temas de som. Android todo tempo cadeira de rodas bengala para Nova notificação de WhatsApp mensal. Prontinho, então deu certo, amados, nessa última tentativa. Meu botão. As aventuras do Jack Chan, desenho Olha. animado criado pelo 2. Desenho animado É do Scooby-Doo. muitos. Padrão. Ó, é muito. 45. 40. Volume. Padrão. Meu botão. Android todo Olha tempo aí. cadeira de rodas bengala para Sigus caixa de texto editar. Ando busca. Temas de som. 2. Desenho animado do Scooby-Doo criado pelo Lion TTS do grupo 3. Os Cavaleiros dos Zodíacos criado. Temas de som. Android todo tempo cadeira de rodas bengala para Sigus caixa de texto editar. Ando busca rápida. Prontinho, queridos. Então, deu super certo, tá ok? Então é exatamente isso, como eu falei. Se não der certo, você pelo menos vai conseguir chegar aqui. Então você escreve o nome Android todo o tempo, pronto. Vai estar encontrando aí todos os nossos temas de som. E como já falei, se você quer baixar os nossos novos temas de som, é só entrar aí no canal do Telegram, na loja Acessibilidade de Android todo o tempo. Tá ok, meus queridos? Então, meus amados,
O nosso vídeo de hoje foi este. E aí, você ficou comigo até o finalzinho desse nosso vídeo? Você gostou desse nosso tutorial? Eu espero que todos vocês gostem. Então, meus amados, o vídeo de hoje foi esse. Eu espero que todos vocês gostem. Então, tchau. Eu fui. Fiquem com Deus. E até mais. Fui.